João Lourenço é casado há 36 anos com Ana Dias Lourenço. Apoia o marido na missão de construir uma Angola melhor. Fizemos o sacrifício, tentamos fazer o melhor de nós para permitir que ele tivesse um bom ambiente de família, um bom ambiente em casa, para, digamos, enfrentar os desafios da governação, que não são pequenos, são muito grandes. Estamos aqui para mais uma jornada a bem do povo angolano, para a melhoria do bem-estar da população e para a melhoria da Angola. Nós queremos ter uma Angola melhor.